Então, cara, tudo bem? Já estamos. Então, de onde é que vais? Eu agora venho de casa, vou para a escola trabalhar e... Vais para onde? Vou para a escola. Vou trabalhar um bocadinho. E tu, de onde é que vens? Eu venho dos treinos. Vens dos treinos? Tiveste a arrear porrada nos gajos? Yeah. A arrear e levar também. Por falar em porrada, tenho aqui um filme mesmo altamente. Devias gostar de certeza, mas sim o teu género de porrada e tiros e carros e... Isso era masturro. Eu não ouvi falar nada disso. Não tem nada a ver com o tipo de filme que estás habituado a ver. Certeza absoluta que vais gostar deste filme. Há de ser farinha por todo lado. Vou-te mostrar o trailer e tu vais ficar super impressionado quando vis o filme. Mas estás aí, é? Tenho aqui. Estou masturbado. É um filme altamente. Isto está brutal! Isto está brutal! Não se vê. Não, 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 não